Olá, muito boa tarde, sejam todos muito bem-vindos. Começa agora o Tapeçal, programa que traz as principais informações da pecuária brasileira. E nesta semana, um Tapeçal muito especial, nós falamos ao vivo aqui da Exposebu 2022, o evento que está na edição de número 87. E nós estamos acompanhando todos os trabalhos aqui direto do Parque Fernando, aqui em Uberaba, né, no Triângulo Mineiro. E para dar para a gente, né, também algumas informações sobre os trabalhos que vão ser feitos aqui direto de Uberaba, nós convidamos também de forma muito especial para participar do Tapeçal de hoje o senhor Evandro Guimarães, da Fazenda do Baza, que vai trazer todas as informações para a gente também sobre o leilão Melhor que a Encomenda. Né, já são anos de tradição aqui fazendo esse leilão aqui na Exposebu. E eu quero agradecer primeiro, viu, seu Evandro, pela participação, por atender a nossa equipe. Seja muito bem-vindo aqui ao Tapeçal. Muito obrigado, Vinícius. Obrigado a você, ao pessoal da produção. Obrigado a Flávia, que está lá em São Paulo, a Mariana, toda a equipe da Terra Viva, que eu sou, assim, frequentador desse canal como convidado e também frequentador desse canal como audiência. E agradeço muito essa oportunidade. Obrigado. O senhor é sempre muito bem-vindo. E eu gostaria que o senhor já explicasse para a gente, né, a razão aí do nome Melhor que a Encomenda. Explica isso para a gente. Olha, os criadores de giz leiteiro, Vinícius, todos eles sabem que a grande figura do giz leiteiro, do ponto de vista técnico, do ponto de vista de assessoria, era uma pessoa que não está mais conosco, chamado Luiz Ronaldo de Paula. O Luiz Ronaldo, era uma pessoa muito especial. Ele deu um impulso fantástico no giz leiteiro. Trabalhou muitos e muitos anos. Era o nosso consultor. E nós éramos uma fazenda muito, que ele visitava muito e que eu tinha um relacionamento com ele pessoal muito bom. Infelizmente, fazem 5 ou 6 anos, acho que mais de 5 anos agora, talvez, ele faleceu no final do ano. Então, tem 5 anos e pouco, ou 6 anos e pouco, que o Luiz nos deixou, um acidente bobo. E o Luiz, ele, quando eu comecei esse leilão, já há muitos anos atrás, eu sempre fui muito interessado no girolando meio-sangue, desde que feito de animais de leiteiro de alta qualidade. E aí o Luiz Ronaldo, que era um apaixonado pelo gir puro, e ele evitava, assim, não gostava muito da minha paixão pelo girolando, pelo F1 meio-sangue de alta qualidade, que nós até pusemos um nome, um apelido, que pegou, nós até registramos essa marca. Nós chamamos assim meio sangue plus do Baza. Por quê? Porque é um meio sangue feito de vacas de leiteiro, que são vacas também qualificadas para fazer o gir puro. Não é assim o gir, qualquer gir. A gente tem até um slogan muito conhecido também, que é não aspire um gir qualquer. Aspirar é você retirar os ovócitos da vaca para fazer no laboratório, fazer o embrião. Então eu sempre disse, não aspire um gir qualquer. E Luiz Ronaldo queria que eu fizesse gir PO de todos os animais, gir leiteiro, e não fizesse meio sangue. E aí um dia ele falava comigo, você vai acabar fazendo um girolando melhor que a encomenda. Quando ele falou isso, eu falei, é isso que eu quero, Luiz, é fazer um meio sangue melhor que a encomenda. E aí falei, então o nosso leilão na Exposebu vai se chamar Melhor que a Encomenda. Ia se chamar leilão gir leiteiro e gir Orlando do Baza, virou o leilão Melhor que a Encomenda. No princípio as pessoas nem entendiam muito bem. Melhor que a Encomenda é uma expressão, o Luiz Ronaldo ele é quase mineiro, ele é ali de Itapiruna, do Rio de Janeiro, mas muito vizinho, faz muito próximo de Leopoldina, de Muriaé, de Cataguases, onde nós temos nossas fazendas. E aí o Luiz falava assim, vai ser Melhor que a Encomenda, vai ser melhor. Então, até hoje, a gente costuma dizer que a gente faz o girolando meio-sangue melhor que a encomenda. Porque nós só fazemos o meio-sangue do gir muito bom. O normal é você utilizar o gir que você tem para fazer o meio-sangue, que é a porta de entrada para o girolando. Mas as fazendas do Baza estão comprometidas com um girolando melhor que a encomenda. Para ter um girolando melhor que a encomenda, precisa ter um gir leiteiro igual.
Para ter algo excepcional na raça cruzada, você precisa ter algo excepcional igual do gileiteiro. Essa é a razão pela qual nós defendemos o aumento da população do gileiteiro de alta qualidade no Brasil. O nome é esse. Muito o nome legal. É uma história emotiva e eu até vi a viúva do Luiz essa semana, presente aqui na Exposebu. E é sempre emocionante lembrar do Luiz Ronaldo, uma das pessoas que mais construíram a raça excepcional que o gileiteiro é hoje para o Brasil e para todo o mundo tropical. Isso é muito legal, esse reconhecimento, essa gratidão que a gente tem que carregar com a gente, né? Vamos comentar alguns lotes, o senhor separou alguns lotes para a gente mostrar? Vamos seguir? Eu acho que a produção está mostrando aí alguns lotes. O leilão Melhor que a Encomenda é um leilão que foi sempre formatado para ter preços que estejam ao alcance do produtor pequeno e médio, especialmente daquele produtor de leite do Girolando, que deve ter um pequeno rebanho gileiteiro. O gileiteiro, ele não é um animal funcional para a produção de leite. Ele é um animal essencial para melhorar o Girolando. Sem gileiteiro bom, o Girolando diminui a sua qualidade. O Girolando melhorou tanto no Brasil, a gente tem memória curta. Pessoas mais antigas se lembram que 10 anos atrás, 15 anos atrás, o Girolando do Brasil produzia 4 quilos de leite em dia. Olha. Depois que o gileiteiro começou a ter consistência, depois de 40 anos de muito trabalho daqueles pioneiros do gileiteiro, essa melhoria se espalhou pela população de Girolando. Vinícius, nós temos hoje no Brasil mais ou menos uns 200 mil animais gileiteiros vivos. Apenas isso. E nós melhoramos cerca de 12 a 14 milhões de animais girolando. Que marca, né? Se o gileiteiro parar de melhorar, a gente provoca um caos. O que nós precisamos é melhorar cada vez mais. E nós precisamos também aumentar a população do gileiteiro altamente qualificado para que a gente possa atender a demanda internacional. Não há nada, genética demandada do Brasil hoje, só tem uma, chama-se gileiteiro. Sabe? Vamos falar um pouquinho dos animais que serão ofertados? Podemos falar. Os animais ofertados, Vinícius, eles são 32 animais, sendo que uma parte é gileiteiro e a outra parte, 60% é gileiteiro e 40% são animais girolando. Os animais girolando, os telespectadores vão ver e muitos já conhecem, são animais que a gente conseguiu esconder para fazer esse leilão. Porque o girolando de alta qualidade, ele é tão demandado que você atende por encomenda. Essa aqui é a verdade. A gente não tem estoque de girolando meio sangue. Mas a gente faz questão de ter alguma coisa para mostrar nos leilões. Porque o que o Baza faz é uma grande produção de embriões girolando a cada ano. Ano passado fizemos 9 mil embriões de girolando. Graças a Deus não tivemos nenhuma reclamação. Esses embriões hoje estão distribuídos pelo Brasil, geralmente em propriedades médias a grandes. E a nossa sensação, a sensação das fazendas do Baza, é que nós precisamos distribuir isso para os pequenos e médios produtores. Especialmente os produtores de girolando, que devem ter em casa alguma coisa de gileiteiro de qualidade, para que eles possam fazer o seu próprio meio-sangue, com a sua marca, com a marca da sua fazenda. Além de fazer o próprio meio-sangue, ele vai ter condições de fazer com essa genética, fazer venda de embriões meio-sangue e vai ter condições de fazer receita com venda de animais meio-sangue, que são muito valorizados hoje. Uma bezerra meio-sangue de qualidade hoje custa na faixa de 6 a 8 mil reais, uma novilha custa na faixa de 10 a 12 mil reais, uma vaca parida na faixa de 15 a 18, 19 mil reais. Então, o que está faltando no Brasil na pecuária de leite? Maior quantidade de animais de leiteiro de alta qualidade. Os animais que nós estamos oferecendo nesse leilão são das melhores famílias da raça. São das famílias da Fábrica, da Prateada, da Lusíada, das famílias da,
das grandes campeãs que ofereceram uma boa progênie nos testes e com isso mostraram quais são os grandes touros que hoje vendem semi para o Girolando e vendem semi para o próprio Gileiteiro. Nossa fazenda, ela sempre foi chamada de Casa das Grandes Mães. Quando eu comecei com o Gileiteiro, há cerca de quase 20 anos atrás, antigamente eu criava Gir Padrão, Gir Dupla Pitidão. Quando começamos, puseram o apelido de Casa das Grandes Mães, porque nós adquirimos filhas de todas as grandes mães que eram ofertadas em leilões. Fizemos muitas aquisições e nós fomos trabalhando com isso, selecionando isso. Então, todos os animais que estão sendo ofertados no leilão Melhor que a Encomenda são de famílias consagradas, com pelo menos 3 gerações de matriarcas consagradas. Todos os animais com lactações apuradas em, no mínimo, 2 gerações, acima de 7 mil quilos. E os animais meio-sangue que nós estamos ofertando, eles são apenas um demonstrativo do que esse tipo de gado pode fornecer para o Brasil e para os países tropicais. Senhor Ivan, nós temos mais 2 minutinhos. Gostaria muito que o senhor falasse também sobre as vantagens para os investidores. Eles gostam de saber, estão interessados em saber. O que, olha, que o senhor está oferecendo? Nesse momento, o leilão sempre tem vantagens. É. Eu gosto sempre, ao final de leilão, causar surpresas, oferecendo bonificações em embriões, bonificação em sêmen dos nossos maravilhosos touros. A gente sempre tem surpresa, mas surpresa eu tenho que guardar, porque eu acredito que uma pessoa que está assistindo o leilão a partir das 10h30, 11 horas da noite, merece um prêmio. É. Então, a partir desse horário, sempre tem bonificações para que as pessoas, aquelas que são entusiastas da raça e que são pessoas que merecem ter uma pequena vantagem para adquirir animais. Mas, acima de tudo, hoje, a principal situação de vantagens nesse leilão que nós temos é o fato de que nós continuamos a vender em 15 parcelas, sem nenhum juro, numa inflação que cresce e já aponta para 12% ao ano. Brevemente, nenhuma empresa vai poder vender em 15 parcelas sem juros. Eu acho que nós estamos partindo para uma etapa em que nós teremos que cobrar não preços fixos de parcelas. Temos que ou reduzir o prazo ou agregar juros aos prazos. Porque ninguém aguenta, dinheiro é a seiva de todas as árvores econômicas do mundo. Então, a grande vantagem é, aproveitem que ainda estamos vendendo em 15 parcelas, isso é uma enorme vantagem financeira para os pecuaristas e nós, além disso, tem outras vantagens, como entrega em vários pontos do gado, em Uberaba, por exemplo, nós, todo mundo que quer retirar em Uberaba recebe o gado em Uberaba. E nós também queremos dizer o seguinte, uma vantagem que as fazendas do Baza têm é absoluta garantia de reprodução, garantia sanitária. Nós temos uma política chamada cliente insatisfeito zero. Nós não queremos ter nenhum cliente insatisfeito. O cliente que estiver insatisfeito, liga para mim. Eu não vou deixar ele continuar insatisfeito. Tá bom? Vou aproveitar só para o senhor fazer o convite, então, mais uma vez, reforçar o convite, né, na quarta-feira, e passar os horários para a gente, convidando a todos a participarem nessa tradição aqui na Exposebu também. Né? O leilão é pelo Terra Viva, o melhor canal da agricultura e pecuária do Brasil. É o canal do criador, é o canal de quem planta e cria. Então será pelo Terra Viva, vocês poderão acessar também pela internet do Terra Viva e vocês terão condições de, pelo Terra Viva, assistir à distância. Quem estiver aqui em Uberaba e estiver interessado em adquirir bons animais, deve se dirigir ao Armazém do Boi, que é um ponto de encontro onde nós temos lá um pouquinho de cerveja, um pouquinho de uísque e muita amizade para receber de braços abertos os amigos criadores, os amigos produtores de leite. Tá certo. De leiteiro. Seu Ivano, muito obrigado mais uma vez. É um prazer sempre, viu, conversar com o senhor, aprender com o senhor. Obrigado mais uma vez. Sucesso. Que sempre. É isso, Vinícius. Obrigado a vocês. Um abraço para a turma da produção toda. A gente que agradece. Tchau. Só lembrando que amanhã a gente está de volta aqui com o Tattersall ao vivo aqui também da Exposebu, conversando mais um pouquinho aqui com o seu Evandro Guimarães. O Tattersall de hoje fica por aqui. Agradeço muito a sua audiência e companhia. Nós nos vemos amanhã.